Gente, continuando The Walking Dead, episódio 5, capítulo 7. Ah, entendi a ideia dele. No vídeo passado eu não tinha entendido, não. No vídeo passado eu achei que ele tava ficando louco. Ele tava virando zumbi. Ah não, ele desmaiou. Ah não, acabou. Poxa, ele desmaiou, gente. Gente, vídeo rápido, né? Gente, obrigado por assistir. Espero que você comente, que você goste. E até o próximo vídeo.